You are so pathetic. Take that crown off, fraud. You are no king. Add a true legend to your team. Download Raid and get the legendary Sun Wukong for free. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skysterix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. E aí pessoal, vocês estão querendo ter uma fantástica campeã que possa ajudar vocês a eliminar as ondas e assim chegar nos chefes de uma forma bem mais rápida? Bem, está tendo aí um grande evento agora para ter aí a Seer como uma campeã garantida, tá? Ela é uma fantástica campeã, é a vidente, né? A famosa vidente. Então ela tem aí essa questão dela fazer um dano absurdo. Ela é a rainha da arena também, né? Muitas das vezes da arena acaba sendo um problema, dependendo do caso, né? Mas em termos de ondas, principalmente na Torre da Perdição, ela faz um serviço fantástico, tá? Então essa é a grande garotinha que tá aí, né? A grande Seer, né? Fantástica ela, tá, gente? Ela é muito fantástica. Aqui, ó, né? Então, campeão garantido por meio dos fragmentos do vazio, porém são 40 fragmentos do vazio para poder ter ela, tá? E ela faz a diferença, tá? Ela, logo aqui na primeira habilidade dela, ela tá com o inimigo, tem 15% de chance de ter um turno extra, né? Logo aqui nessa habilidade dela, ela tem aumento de taxa de crítico com enfraquecer. E o lance tá aqui na habilidade, né? Habilidade 3 dela, que ela ataca de acordo com a vida máxima do inimigo. Ela faz limpeza de tudo, ela limpa tanto benefícios como malefícios do alvo. E o dano ocasiona, gera um bônus de dano referente a essa forma que dela, dessa manipulação, dessa limpeza que ela faz. Tá, é um dano bem considerável, né, essa parte do ataque dela, né? E ela coloca para dormir ainda por cima, né? Ela coloca para dormir, ela tem mais o controle aí. E ela também tem aqui aumento da resistência dos aliados em batalha, em todas as batalhas, em 40 pontos. É uma campeã que pode ajudar muito vocês em termos, principalmente ali na Torre da Perdição, tá? Se vocês não têm a Seer ainda, né, ela pode ser uma campeã em potencial para vocês, mas são 40, mano, 40 fragmentos do vazio para poder ter ela, tá? E ela é muito boa, certo? Ela é muito boa. Tem a minha aqui pronta, né? Eu tenho a minha Seer aqui, vou mostrar aqui para vocês, né? Eu utilizo ela muitas das vezes. Eu sei que tem alguns jogadores que chegam até a utilizar duas dela, né? Aqui, ó. Tá, e ela faz o serviço dela, tá? Ela não precisa ser montada insanamente, né? Muita gente, assim, a minha tá montada aqui pra ter um... não ser tão rápida assim, até uma certa velocidade ali. Muitos acabam montando ela com velocidade, ela tem que ter um dano crítico legal, né? Pra ela poder fazer a diferença. Esses números que eu tenho aqui eu posso melhorar, né? Mas só com esses números aqui ela já faz um... já tem um resultado legal, né? Assim como com relação aqui a maestria... né, a maestria aqui no qual eu foquei, eu vou sair aqui da frente da tela de vocês, eu foquei aqui no Esmagaião, tá? Então é bem preciso mesmo, né, geralmente eu uso ela em ondas e ela faz a diferença legal, tá? Então esse é o evento que tá rolando de momento, né, fora a questão do grande evento que vai começar aí com relação aos fragmentos originários aqui, né? Falar de ordinário, originários, né, o Primal Chards. É Primal Chard aqui, beleza? Então é isso, tá aqui meu vídeo rapidão, né, com relação a esse grande evento que tá tendo aqui da Seer, né? As informações estão aqui por meio das novidades também, né, falando a respeito dela, né? E obrigado a todos, gente, obrigado a todos e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima, fui! First
Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.